Pronto, começar. Olá, gente, vamos a mais um vídeo, esperamos que você goste, não é, Maria? Curta nossos vídeos, deixe seu like e ative o sininho. Olá, gente, olha onde eu estou, Açude de Pentecoste, Açude de Pereira de Miranda. Vamos aqui dar uma olhada a situação do açude aqui, mostrar para vocês aqui o entorno, né? Pronto, gente, Pentecoste, Ceará, Brasil, Açude de Pereira de Miranda, né? Ali o nome Pentecoste, deixa eu pegar aqui o nome Pentecoste, que é para ficar um vídeo completo, né? Para não ter problema de ninguém dizer, ah, não sei onde é, esse cara não bota nem o nome da cidade, como eu vi um comentário aí no vídeo do amigo, né? O cara nem viu o vídeo todo e disse, diga onde é a cidade, né? O estado, pronto, aqui Pentecoste, fica no Ceará, viu? Pentecoste, Ceará. Vamos olhar o nosso açude de Pereira de Miranda, bem conhecido como açude de Pentecoste. A gente vai ver lá de cima da barragem, né, da parede do açude. Vamos ver ali a galeria. Vamos ver aqui os barquinhos que encostam aqui para pegar os passageiros. Vamos ver o lado de baixo do açude. Vou mostrar tudo para vocês aqui, tá? Tá bastante água já, água limpa, né? Não tá aquela água barrenta, uma água limpa, né? E muita gente já está inclusive tomando banho aqui. A gente já veio se divertir aqui de Fortaleza, de outros municípios, aqui no nosso Pereirão. Vamos subir aqui na barragem, né? Parede aqui de pedras. Vou mostrar a vocês aqui que lindo. Pronto, olha aí, 1.200 metros é o comprimento da barragem, parede do açude. Que legal. Pessoal que vai para o interior de moto, para os bairros ali, a Ombreira e outros bairros mais aqui no entorno do açude. E os barquinhos que vêm das ilhas, olha aí. Legal. Transporte de passageiros. Tem uma barraquinha ali que vende cerveja e comida no fim de semana. Na semana também, né? Isso aí. São duas barracas já no fim de semana, aquela ali e aquela outra lá. Certo? E vamos aqui. Rios Capitão Mor e Canindé, botando água aqui dentro, viu? Açude de São Mateus sangrou. Tá entrando água pra cá. Rio Canindé e Capitão Mor com cheia também, jogando água pra cá. Além de vários açudes e riachos pequenos que desaguam também aqui no Pereirão, no açude Pereira de Miranda, né? Vamos ver qual é a marca ali da régua. A régua lá. Começou a chover, aquele poste lá que vocês estão vendo, ó. Aquele poste estava fora da água, olha o tanto que já aumentou dali pra cá. Ali tá no número 145. E ali do lado está no número 52. 145 aquela régua da esquerda, que eu não sei o que significa. E 52 aquela régua lá da direita. A água já está rodeando a galeria. É, nos outros anos a água quase não arrodeou a galeria. Quando arrodeou foi lá no pezinho da galeria. Já passou do pé, ó. Da galeria aqui para as pedras já está dando uns 3,5 metros mais ou menos ali. Está passando da galeria, né? Está muito bom. Bem animado. Pessoal, muita gente já fala em sangria, né? Vai depender da chuva desse ano. Aliás, desse mês de abril. Vai depender da chuva, né? A quantidade de chuva aí. E onde ela vai chover. Se chover nas cabeceiras para lá, aí vai realmente ser muito bom, né? Olha aí, que lindo. Agora vou mostrar para vocês aqui a parte de baixo, que é o centro de pesquisas do DNOCS. Parte de baixo aqui, ó. Centro de pesquisas do DNOCS, onde tem a criação de tilápia, tambaqui, pirarucu, fica aqui embaixo, né? Certo? Bem aqui embaixo. E o nosso sítio fica logo ali, vizinho ao centro de pesquisa. Nosso sítio fica extremando ali com o centro de pesquisa aqui do DNOCS. turbina, a famosa turbina. Muita gente tem boas recordações da turbina aí, das antigas, né? Que venha mais chuva, que venha mais água controlada, mas que venha, para o nosso açude ficar aí pelo menos aí com 50%, né? Já ficaria muito bom. E se sangrar, então aí ninguém nem imagina a alegria nossa, né? Na região e de quem mora fora de Pentecoste, mas que é daqui também, que está vendo esse vídeo. Um abraço, comente aí, deixa o like, ativa o sininho, comente o que você achou, de onde você é, se você é de Pentecoste, onde é que você mora, tá? Muita gente aqui apreciando o aumento da água do açude. Uma palavrinha aqui pro nosso canal aqui, Cultura Roceira, irmãos. Alegre aí com a... Feliz aí? Oxe, maravilha. O aumento. Aqui. Acho que desde 2009 a gente não via assim, né? Não, nada. Teve aquela seca enorme em 2014, 2015, né? Voltou a chover em 2017, mas nunca passou de 25%, né? De lá pra cá? Não. Ano passado foi mais, foi 25% que eu lembro, né? O máximo chegou era 25%. Foi o ano passado. Eu já tá com 33, né? 33. Bom demais, né? Vamos arriscar aqui. Vocês acham que sangra? Rapaz, eu digo uma coisa. Não sangrar, anda perto. Depende da chuva de abril, né? Depende da chuva e daquele lá de cima. É. Se sangrar é bom demais pra nós, não sangrar tá bom também. Então, tá bom, não, desse jeito aqui já tá uma tranquilidade enorme, né? É melhor. Ah, dá pra 4 anos tranquilo na nossa água? A margem de segurança é 30%, né? Uhum. Segurança hídrica, né? 30%. Já superou, né? Pronto. Deus quiser vai aumentar mais ou sangrar, se for o caso, né? Deus quiser. Abraço, gente. O rio tá toda pressão, tem mato quem descendo aí, ó. Pressão do rio aí, ó. É. Eu quero filmar pra vocês a particularidade aqui, que é esses barcos aqui, ó. Esses barcos aqui, eles... fazer a navegação lá para as ilhas, para colar. Acho que é um dos poucos açudes do Ceará que tem navegação assim, né? De barco, né? Acho que é um dos poucos açudes do Ceará que tem navegação de barco para ilha assim, né? De passageiro, né? É. Eu não conheço muito, não. Não, aqui tem, sempre teve, né? É. E aí, qual é o nome dos lugares que fica ali para onde vocês vão, de barco? Tem Malhada. Malhada é ilha, é? Malhada é ilha, Pedra Branca é ilha. Ilha. Miguaília. Miguaília, 3. Jardim é ilha também? É. Também tem ilha. Jardim. 4. É. E mora muita população nessas ilhas, amigo? Mora bastante gente. Mora, né? Deixa eu só conversar com vocês aí um pouquinho de perto. E pro nosso canal no YouTube, Cultura Roceira. A gente gosta de registrar esses assuntos da população. Vou molhar minha calça aqui, mas não tem problema não. A gente gosta de conversar com a população assim da... Aqui chama população ribeirinha, né? Sabe que mora na... É, quem mora lá... É, né? Os ribeirinhos, né? Chamado, os ribeirinhos, né? E aí, assim, a população lá... Nessas ilhas que você falou, você tem ideia, assim... Projeção de quantas residências tem ao todo? Quantas pessoas moram, quantas residências? Tem mais de... Digamos que eu acho que deve ter umas 200 famílias, né? 200 famílias? Ah, é um bairro, né? É como um bairro grande, né? É. Só que são casas... São separados, distante, né? Bem distantes umas das outras. Essa aqui é a morada boa, né? Não tem vila, né? Não negócio tem vila. De vila, essas coisas não. É um paraíso. São casas bem distantes umas das outras. Pronto. Aí com que frequência esses barcos vêm? Todo dia? Todo dia. Todo dia. Todo dia. Várias viagens? Ou vem de manhã e volta à tarde? É porque os recursos que... O pessoal quer comprar comida. Posso entrar aqui? Pode. Eles vêm comprar aqui em Pentecoste. Aí uma das poucas maneiras deles conseguirem vir é pelas canoas, realmente. Aí por esses barcos. Aí realmente tem que ser todo dia que eles têm que vir, porque da onde eles vão tirar os recursos, os mantimentos. Eles tiram daqui de Pentecoste, colocam dentro do barco e vão pra casa. O único meio é esse. É. É como no Amazonas, né? Só tem um barco, né? Não tem estrada, né? A estrada é o rio, né? É, a estrada é muito ruim. Assim. Tem estrada pra lá, mas realmente é muito ruim. Cheio de buraco, lama. Então melhor o barco. É melhor o barco. Principalmente no inverno. Uns acessos que tinha, agora quando o açude subiu muita água, aí esses acessos por via terrestre foi fechado, né? O açude inundou, né? As passagens. Entendi. Aí o acesso mais prático. Mais prático mesmo é esse aqui. E quanto custa, a título de curiosidade, quanto custa uma passagem dali pra cá, irmão? R$12. 12 reais. 6 pra vir, 6 pra voltar. É um valorzinho até bom, né? Não é muito barato não, né? Dá o quê? Dá 5 quilômetros? Dá. Uma légua? Dá mais. Dá mais? Dá uns 6 a 7, né? Até aqui pra perto, quem mora mais perto é mais... 6 a 7 km. 5, né? Pronto. Quem mora mais longe vai dar mais. Então se quiser vir aqui na cidade 2 vezes por semana, tem que gastar aí uns R$12 cada vez, você disse? R$24. Né? R$24, é um valorzinho. Um valorzinho bom, né? E a prefeitura nunca pensou em botar um barco de graça, não, pá? Não, não. Seria uma boa ideia, né? Seria uma boa ideia. Igual... Só tem, assim, prefeitura, governo do estado, uma lancha de transporte escolar, né? Escolar, né? Totalmente. Porque podia pensar, uma ideia aí, prefeito Bosco, podia pensar como faz o transporte. Alguns municípios, por exemplo, Aquiraz, Eusébio, alguns municípios da região metropolitana, eles têm ônibus de graça, né? Não sei se vocês sabem disso, tem ônibus de graça para a população, para os bairros, que a prefeitura bota e paga, né? Isso ajuda tanto os donos dos ônibus, né, as empresas, como ajuda a população, né? Então podia ter barco de graça aqui, né? Um ou dois barcos contratados pela prefeitura para facilitar o transporte, né? Quer dizer, o dono do barco ia ganhar, que a prefeitura ia pagar, e a população ia aliviar mais o bolso, né? Que a gente sabe que é dificultoso já, né? O cara tira ali R$12 para vir para a cidade, né? Já faz uma faltazinha para... A comprar ali um quilo de frango, né? A comprar um milho pra uma galinha, né? Mas é isso aí. Então tá aí, gente. Então tá aqui, eu filmei hoje aqui a alegria do nosso sertanejo aqui no Pereira de Miranda. O pessoal das ilhas ali. Qual é o nome do senhor? Moreira. O senhor mora lá ou é o dono do barco? Não, eu moro lá. Mora lá, o senhor Moreira. Não tá aqui no momento. E você, meu amigo? Meu nome é Dani Kelvin. Dani? Kelvin. Kelvin. Nome de cantor, viu? De forró, Dani Kelvin. Com vocês, Dani Kelvin, né? E esse aqui? É o Vitor. É o Vitor, pronto. Dá pra formar uma banda Dani e Vitor, né? Mas é a alegria, né? Com a pegada da água aí do açude, né? Desde 2017 que não tinha tanta água, eu acho. É, exatamente. Porque ano passado foi 25%. A última vez que ele pegou muita água, mas muita mesmo, foi em 2009, né? Sangrou, né? Sangrou e tudo. Aí é outra coisa, mas assim, aí, inverno aí, normal aí, mesmo. Aí veio a seca de 2014. E pouco a pouco, né? Esses últimos 3 anos para trás foi. Andou pegando uma águazinha e tudo, aí esse ano, graças a Deus, foi bem mais... Mas eu lembro que 2017 foi 15%, parece, 2020 foi 20%, eu sei que ano passado foi 25%. Mas... aumentar mais. Tá vindo água do Capitão Mor, do Canindé, né? São Mateus sangrando, né? Os dois rios tudo correndo água direto e se acontecer de dar um chuveiro lá para as cabeceiras dos rios... E diz que em abril que vai ser o inverno bom, então, né? Estamos esperando aí, né? Deus quiser, vai dar certo. Pessoal, obrigado aí, viu, pela participação do nosso canal Cultura Roceira no YouTube. Cultura Roceira. Bota lá no Google que você acha. Aí. Cultura Roceira. Regis Oliveira, viu? O nome do Regis Oliveira. Da onde? Pentecoste mesmo aqui. Eu moro em Aquiraz, mas sou nascido aqui perto da Passagem Molhada do Irapuá. Nasci lá. Nasci lá e moro em Aquiraz há 35 anos, mas tem um sítio aqui do... Depois da pesquisa... Eu moro lá perto, lá do Irapuá, eu moro lá no Rio. Pronto, então você conhece o pessoal lá. Eu morei ali na Boa Vista, perto ali da bodega onde era Luiz Lucas. Você não conhece que você é novo, né? Aí tem meus primos lá na Tamarina, que é o Milton, o Alberto, o pessoal da filha do Eduardo lá, Eduardo Sanfoneiro, né? Ali na Tamarina, ali perto do campo da Tamarina. Mora tudo ali, meus primos, né? Eu gosto muito de lá, vem quando eu vou lá. É um conterrâneo. Um abraço, irmãos. Valeu, hein? Valeu. Isso aí, gente. Se inscreva no canal, deixa o like, ative o sininho. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.